Fala, turma, beleza? Mais um vídeo aí. Hoje aqui nós estamos... primeiro, deixe seu like, seus comentários, se inscreva no nosso canal, beleza? Se você for novo por aqui. Querendo trazer carro aqui para o Alfermec, turma, procedimento. Mande um e-mail, no e-mail contendo informações do veículo, o que quiser ser feito, tá? Que nós vamos se conversando aí até agendar uma data para trazer o veículo, tá? Aqui o carro, um Fiesta 2006, tá? Que o cliente reclama de freio, tá? O cliente está reclamando aqui que o freio está fazendo barulho. Tem algum barulho também na suspensão do lado, desse lado aqui, tá? Nós demos um prévio orçamento para ele, ele trouxe o carro aqui. Nós já demos um orçamentinho para ele, mais ou menos, ele autorizou. Então nós vamos verificar freio dianteiro, freio traseiro. Tem um vazamento também nesse carro aqui. Nós vai verificar, primeiramente nós vai tentar eliminar o vazamento de cima da tampa, para depois ver se continua vazando, porque tá tudo melado lá por baixo, tá bom? E o que nós vamos fazer? Vamos erguer esse carro aqui, vamos tirar as rodas. E daí nós já seguimos na manutenção aí, mostrando pra vocês aí o que vai ser feito. Beleza, turma? Festinha aqui. Fala, turma, voltando aqui, nós já desmontamos aqui. Tampa de válvula, pode ver, ó. Escorrendo bastante aqui, tá bom? Daí que nós tiramos aqui, ó, a junta já tá bem, ó. Tá bem ressecada mesmo. Tá bem ressecada essa junta. Então nós vai dar uma boa limpada, vai trocar essa junta aqui, tá bom? Agora aqui, ó, freio. Outra coisa. Tiramos já o pivô, já desmontamos também. Desse lado aqui. Aqui com uma mão só nós não vai conseguir mostrar. Não era nem folga, era férias. Vamos ver se tem algum barulho aqui. Não dá pra ver, mas tava com uma folga, tá com uma folga grande. Tá? Mas com uma mão não dá pra mostrar, tá? Aqui a situação da pastilha. A pastilha aqui tá quase boa, tá? Tá quase boa, só falta ter material. Beleza, turma? Já o ferro aqui já tava pegando no disco aqui, ó. Tá? Um disco com uma grande borda aqui, ó. Então aqui vai ser o disco, pastilha, pivô desse lado aqui, tá? O orçamento tá bem reduzido aqui, tá bom? Mas o cliente falou que tá precisando fazer, beleza? Desse lado aqui, a pastilha até que tá um pouco melhor. A pastilha até que tá... Mas já que tem que trocar vem o jogo, tem que trocar tudo, tá? E aqui o disco também tá bem, ó. Tá bom? Beleza? Então aqui já tá tudo desmontado. O pivô aqui nós vimos não tem folga, tá? Desse lado aqui a suspensão tá meio justinha. Amortecedor do lado de lá nós já passamos pro cliente, vaza, tá estourado, tá? Mas como que eu falei, o orçamento tá um pouco reduzido. Nós vamos fazer só o que é de segurança aqui, tá? Trocar aquele pivô, freio, beleza? Também freio traseiro aqui, nós já vamos providenciar um saco aqui também, tá bom? Esses freios aqui tem que tirar a porta e tem que sacar ele, beleza, turma? Então nós já vamos providenciar. Enquanto isso nós vamos mexer nessa parte da frente aqui, tá? Aqui também tem um Corsinha sedã. Esse Corsinha aqui o cliente tá reclamando que tá batendo bastante. Daí o cliente falou que só vai querer fazer isso aqui, ó. Ó. Tá bom? Então aqui nós vamos trocar as 4 buchas, essas duas. E essas duas aqui também. Na nota que foi montada aqui, ó, tá montado errado, esse aqui. Uma é aqui e outra é aqui na frente, mas tá montada as duas lá atrás.
tá? Então, para deixar relatado aqui no vídeo já, que nós passamos para o cliente, o certo é ele tirar esse vazamento de óleo, porque esse vazamento de óleo contamina todas as borrachas, tá bom? Então ele já está ciente, ele não vai querer mexer com vazamento agora, só vai querer que tire esse barulho. Então, para deixar constado no vídeo aqui, tá bom? Então nós vamos trocar as 4 buchas só para eliminar esse barulho aqui, ó. Beleza? Turma, aqui na bancada aqui já chegou. Aqui, ó. Pra quem quer o código aqui, juntinha da tampa de válvula pela Taranto 340110. Beleza? Também o pivô pela SKF. Beleza? Também aqui joguinho de pastilha pela Sil. E o disco pela MDS. Beleza? Vamos montar esses carros aqui. Vamos dar uma escovada aqui também, né? Já mostro o resultado para vocês, beleza? O nosso Corsa aqui já chegou também aquelas buchas do estabilizador que o cliente vai querer trocar, tá? Aqui é pela Jaú, tá o código. Veio as 4 aqui, ó, tá? Então nós vamos começar a desmontar já o estabilizador lá para liberar isso pro cliente, tá? Na sequência nós já volta a retoma no Fiesta aqui. Volta foco. Aqui no Corsinha, turma, já foi trocada as 4 buchinhas. Beleza? Olha lá, também. Show de bola. Tá? Então, barulhinho que incomodava o cliente não vai mais incomodar, beleza? Vamos voltar lá no Fiesta agora. Aqui as faces já estão limpas, turma. Aqui nós nota que tem um, não sei se foi soldado aqui, ó. Tá? Vai dar uma verificada melhor aqui, beleza? E aqui a junta também já foi instalada, tá? Nós vai abrir o Dr. Iê lá para confirmar o torque aqui, tá? Para colocar essa tampa lá e garantia de vedação lá. Turma, o que nós utilizamos dessa ferramenta aqui é uma base magnética com relógio comparador. Beleza? Para que nós utilizamos? Para ver se tem empeno no disco. Nós lixamos, demos um trato aqui no cubo, tá bom? Colocamos o disco zerado aqui, ó, tá no 0. Agora vai começar a rodar para ver o empeno que fica o disco. Dois centésimos. Beleza, turma? Aqui então deu 3 centésimos de empeno. 5 centésimos, acho que até 6 centésimos dá para ir de boa. Beleza? Então aqui deu 3 centésimos, belezinha. É só seguir montando aqui, tá? Aqui, ó, base magnética e relógio comparador. Beleza, turma? Tudo montado aqui. Passamos um anti-chill aqui nas costas da pastilha. Beleza? Outro lado nós vai fazer o mesmo procedimento. Show de bola. Isso aí. Turma, fazendo um teste de rodagem aqui no Fiestinha. Beleza? Dando aquela estressada no freio para ele assentar certinho, tá bom? É o seguinte, foi feito o freio dianteiro completo, ok? Freio traseiro nós não mexemos. A única coisa, nós fizemos uma regulagem no freio de mão, ok? Sem abrir lá. E também o fluido de freio nós não trocamos, ok? Pode vir alguém já falar, ah, mas o correto é trocar fluido, é isso, aquilo. O correto é correto, mas nós tem que ver o lado do cliente também, entendeu? Então, como que ele tava sem freio, tava pegando pastilha no disco, nós fizemos uma parte de freio. Daí mais pra frente nós troca esse fluido aqui, beleza? Abre o freio lá traseiro, faz uma limpeza, tá? O freio de mão tá segurando perfeitinho, então para não onerar mais o cliente, resolvemos não abrir o freio traseiro, beleza?
Então fica assim, vou me despedir de vocês aí. Quem gostou dessa manutenção, deixa o seu joinha, beleza? E até o próximo vídeo, valeu!